TV Espírita Nosso Lar apresenta. Programa infantil. Evangelizar é amar. Todo sábado, às 17 horas. Com Letícia Pontes. TV Espírita Nosso Lar. Se inscreva em nosso canal no YouTube. Olá a todos! Continuando com o nosso projeto Evangelizar é Amar, vamos contar com a participação de duas meninas encantadoras que irão falar sobre o tema pureza de coração. Fiquem com os vídeos! Eu sou a Laísa, tenho 4 anos. Hoje eu vou falar o que é coração puro. Coração puro é uma pessoa que cuida dos cachorros, não abandona ele na rua. Deus gosta muito dele, ele gosta muito de Deus. Olá, meu nome é Sara, tenho 6 anos e hoje eu vou falar sobre pureza do coração. Ter pureza do coração é ser simples, ser humilde, não ter egoísmo e não ser orgulhoso. É fazer o que Jesus ensinou. A imitais as criancinhas, porque delas é o reino dos céus. Tchau, pessoal. Um beijo. Tchau. Parabéns, meninas. Adorei a explicação de vocês. Vocês arrasaram. E é isso mesmo. A pessoa que possui a pureza de coração age por amor. É virtuosa. Tem um coração limpo de todo sentimento ruim. Não possui raiva, ódio ou qualquer tipo de ressentimento. Pois só possui os melhores sentimentos. Sobretudo, para com o próximo. Ou seja, já faltou em seu coração a sentir do bem e sempre vigia seu comportamento perante o próximo. O Evangelho de Mateus, no capítulo 5, versículo 8, nos diz: bem-aventurados os que têm puro coração, porquanto verão a Deus. E só pode ver a Deus quem tem um coração puro, coração repleto de amor, benevolência, bondade, caridade, enfim. São os sentimentos edificantes. Aquela pessoa que optou seguir Jesus e viver em harmonia com as leis de Deus. Que possamos ser as ovelhinhas abençoadas do rebanho de Jesus e seguir seus ensinamentos para encontrarmos a verdadeira pureza em nossos corações. Então é isso, pessoal. Fiquem com Deus. Beijos. Nós somos o grupo Farol Luz de João Pessoa e agradecemos a oportunidade a todos que fazem o programa Evangelizar é Amar da TV Espírita Nosso Lar. Vamos lá? Cantar juntos! Vamos lá! Precisava, parou e me olhou, me deu a paz do que me amava, me deu as boas-vindas, plantou nova semente. Abri os olhos, estava ali a luz, e eu voltando para a vida. Foi Deus, com todo o seu amor, me mostrou tanta beleza. Foi Deus, ele que me abriu.
tirou da incerteza. Foi Deus que recriou o céu, recriou a terra e me deu abrigo. Foi Deus, Ele que me abraçou, e Ele é o meu melhor amigo. Foi Deus, com todo o seu amor, me mostrou tanta beleza. Foi Deus, Ele que me acolheu e me tirou da incerteza. Foi Deus que recriou o céu, recriou a terra e me deu abrigo. Foi Deus, Ele que me abraçou, e Ele é o meu melhor amigo. Foi Deus. Minha mão, na hora que eu mais precisava, parou e me olhou. Deu a paz porque me amava. Me deu as boas-vindas. Nova semente. E quando abri os olhos, estava ali a luz, e eu voltando para a vida. Foi Deus, com todo o seu amor, que me mostrou tanta beleza. Foi Deus, Ele que me acolheu e me tirou da incerteza. Foi Deus que recriou o céu, recriou a terra e me deu abrigo. Foi Deus, Ele que me abraçou e Ele é o meu melhor amigo. Foi Deus, com todo o seu amor, que me mostrou tanta beleza. Foi Deus, Ele que me acolheu e me tirou da incerteza. Foi Deus que recriou o céu, recriou a terra e me deu abrigo. Foi Deus, Ele que me abraçou e Ele é o meu melhor amigo. Foi Deus, só pode ter sido Ele. Obrigado, Senhor, por mais esta oportunidade de estar aqui em teu nome, trazendo essas canções para acalentar e curar muitos corações. Vamos ficar com Jesus a nos abençoar. Vamos dar as mãos e orar. Com Jesus no coração, um sonho de amor vai se realizar. Com um mundo mais feliz pra se viver. Feliz estou, alegre eu vou, seguindo os passos do Senhor. Conheça a TV Espírita Nosso Lar. Inscreva-se no nosso canal no YouTube. TV Espírita Nosso Lar. Compartilhe. Filosofia, espiritualidade e ciência no mesmo lugar.